cruzado, né? Esticou no corredor. Linda bola para Luiz Fernando. Chega o Botafogo, passe para Pedro Raul. Jogar com Pedro Raul, dominou, fica de frente, pode bater pé direito! Gol! Pedro Raul ajeitou, que bola! Um passe maravilhoso para Luiz Henrique na cara do goleiro, foi driblado, Jonathan Luiz Henrique! Gol! Chegou no carrinho. Se acertando com o Grêmio, como já lembrávamos aqui. Pedro Raul para Bruno Nazário. Ótimo drible, tem a chance. Para você. Olha o cruzamento, ajeitou, vem Pike! Pike! Abusado, né, velho? Olha aí. Mike, lindo drible, invadiu a área, rolou no Pedro Raul, dominou, bateu! Pé esquerdo! Gol! O Atlético tentando chegar. O Wellington deu o bote melhor pro Pedro. O Raul tocou pro Mike! Pedro Raul, lindo lance, deixou o Thiaguinho na saudade, Pedro Raul. Toque do Pedro. Aqui mesmo, nossa senhora. É, briga direta, hoje já vai dando tropeço. Boa a bola do Pedro Raul, olha o Mateuzinho, cruzou na área, chegou. Ficou com a maçaneira de capitão. Olha só a roubada de bola do Pedro Raul, cara a cara. Olha o passe, Pedro Raul, fez o giro, olha o Matheus, pé esquerdo! Gol! Olha a tentativa do chute cruzado! Gol! Pedro Raul! Bola cruzada, fechada, chegou em boas condições para finalizar, tocou na frente, Pedro Raul bateu! Gol! Ameaçou bater, deixou para o Moacir, tentou emendar, bola para o gol! Bateu! Segue a recuperação para o Atlético e jogou lá na frente para o Pedro Raul. De calcanhar para o Jorginho, invadiu, foi para o chão, pênalti! Correndo do prejuízo, Pedro Raul ajeitou na barriga, devolveu, olha o jarro, caiu, é pênalti! Está ali atrás do gol, é no cantinho, na bandeirinha de escanteio. Não, olha. Vem o Atlético, Pedro Raul na área, tenta achar o espaço, rolou mais atrás, vem na... Esse é Pedro Raul. Olha que bola que ele meteu aqui para o Jorginho. Leva um pouquinho mais. Ele levou. E agora fez o lançamento. A bola escorada para o Jorginho. Olha só a tentativa que é boa do ar. É um dragão mesmo. Vem cruzamento. Pedro Raul. A batida para o gol. Para dentro. Vai para cima. Cruzamento. Bola alta para a área. Olha o toque. Gol! Pedro Bambu. Cobrança de falta. Bola para a área. Desvio no cantinho. Gol! Busca espaço, fez o levantamento, a bola passa por todo mundo. Gol! Do Atlético! 4 cometidas pelo Londrina. Olha a bola, Pedro Raul de cabeça, jogou no canto.
Gol do Atlético! Paraná com a bola. Ó, o Pedro Raul tomou na mão. Outra vez, uma cobrança em curva. Pedro Raul, papel importante ali na frente. Bressan levantou na área. Conseguiu tirar Pedro Raul. Autorizado. Cortou para a bola, levantou primeira trave. Sumiu. Recuado Pedro Raul. Autorizado Bressan, levantou primeira trave. Pedro Raul dá um zagueiraço nesse final. Veio bem recomendado pro Botafogo. Olha a pressão ali sobre o Harrison. No que tocou já imaginava, né, que o Bruno Nazário tivesse por ali. Agora o Pedro Raul. É com você, Pedro Raul. A torcida do Atlético vai com ele. Limpou o lance, bateu. Gol! Cruzamento ali do Gilzinho. Gol! Vem o Michael, ele bate pra gol! Gol! Legal de dois. Jonathan vem cruzamento para Pedro Raul!